Gente, mais um vídeo de Roblox e nós estamos no... Vocês já sabem quem são esses aqui. Eu já deixei de azul para vocês verem o que é. Estamos no... Flood Escape! Isso aí! Gente, vocês viram que no outro vídeo eu tava tentando escapar. Mas, gente, eu tava jogando antes, eu escapei do normal e do fácil. Já sabemos que você já falou no outro vídeo. Sim. Mas, bom, gente, eu preciso de escapar do hard pra eu ganhar medalha. Vai começar, gente. Já estamos entrando. Eu esqueci de comprar os negócios em ajuda. Gente, ai que medo de eu cair e eu morrer. Duas pessoas morreram, gente. Só tem 3 pessoas. Gente, vou aproveitar e comprar os negócios aí. Não, gente, não tá apertando o negócio. Vou. Ai! Gente, eu descobri como se usa isso daqui. Olhem e vejam. E apertei. Olha a minha velocidade, gente. Vocês viram, meu cara deu uma cambalhota. Entra no rato, tem um monte de pessoa aqui. Gente, vou ver a pessoa que tá no hard. Porque esse daqui tá demorando muito. Não acredito que esse cara vai ganhar a medalha. Mano, a água já tá começando. Não era. Ai, a água tá chegando. Não, gente. Muita sorte pro cara. Não. Gente, muita sorte pro cara. Sério, não, gente. Não acredito. Muita sorte pro cara. Gente, vídeo só 10 minutos. Vai começar. O cara já morreu. Gente, vamos ver os caras. Porque eu já tentei escapar aqui. É impossível. É impossível passar aqui. Gente, é impossível escapar daqui. Gente, vou ver aqui no hard. Como é que o cara escapou? Gente, não acredito. What? Gente, é impossível escapar daqui. Ai, gente, aqui tá full. Vou ir lá no outro. Lá tá full. Ai, 3 players pelo menos. Agora quando se começa aqui, Ai, que azar.
Como assim? Gente, já começou uma pessoa a morrer. Ai. Ui. Ai. Ai, que azar, gente. Gente, eu ia apertar o botão verde. Eu fiquei com tanta vontade de apertar que a pessoa já apertou e eu tô à morte. Ah! Gente, eu era mó bom de escapar naquele normal. Gente, eu acho que todos... Esse daqui... Craftico, tá bom, gente? Por favor, gente, se inscreve no meu canal, porque eu preciso de mais pessoas. Ai, não. A música que me deixa agitado. E outro cara? Só tem eu, gente. Eu sozinho no difícil, eu sou horrível. Essa música que me deixa agitado. Ai! Eu apertei o botão de pular, mas eu apertei o negócio. Ai! Não! Gente. Ah, já sei, mas esse daqui não é tão Ai, ai. Gente, por que ninguém quer vir comigo aqui? Ah, essa até que me deixa legal. O carinho. Chijasca. Gente, o Matheus fofinho. Tô dizendo pra alguém que é time. Gente, o cara rápido. Ai, tem um negócio aqui.
Mano, o cara quer fazer as partes mais difíceis. Mas eu passo as mais fáceis porque eu não sou tão bom no hard. Eu nem vi que tinha esse negócio. Gente, esse Matheus fofinho é o mestre aqui. Mano, o cara tá tentando fazer negócio. Mano, a água já tá chegando. O cara vai ficar aí. Tá. Gente, vou tentar pegar esse. Gente, tem que fazer minha parte. Não! Alguém quietinho a brigar aí. Não, me deixa aí. Gente, vou ver o cara que me usou pra passar. Tchauzinho, bem. Já tá em outro. Uma pessoa disse sim. Vem, Matheus, um fofinho. Ai! O Matheus também morreu. De onde foi que ele saiu? Gente, eu vou ver esse tal de Matheus fofinho. Porque eles... Sai da frente, quero ver ele. Ah, gente, eu queria ver ele passando. Gente, já deu mais de 10 minutos e tchau.